Beleza, turminha? Para quem não me conhece, sou o TJ Mendes do canal TJ Mendes aqui de Floripa. Os meus vídeos são direcionados à linha automotiva, mecânica, linha leve. O vídeo de hoje nós iremos falar sobre uma Volvo, ela é uma XC60 2017. A cliente encontrou o vídeo da gente lá no YouTube através do Volvo V40. Vou deixar depois lá no final um link aqui sobre o mesmo serviço executado em um V40, beleza? E ela identificou que era o mesmo barulho, né? O mesmo problema, inclusive acendeu a luz da injeção eletrônica também, porque ele dá entrada de ar pobre, né? E essa entrada de ar aí acaba dando mistura muito pobre, acende a luz da injeção e no scanner dá um aviso como se fosse sonda lambda ou coisa parecida, né? Mas na verdade é essa entrada de ar que dá a mistura pobre e acende a luz da injeção e faz esse barulho muito forte, certo? Ela trouxe o veículo, vou testar ali agora, né? Examinar, ver se é o mesmo defeito, né? E vamos executar o serviço ali. Se for a mesma coisa, a gente já vai grudar ali e já vamos identificar e executar o serviço e finalizar esse bruto, beleza? Então acompanhe o vídeo ali até o final que eu vou mostrar para vocês qual o problema e a solução do problema, beleza? Turminha, e não esquece, se gostarem do vídeo, se inscreve no canal, dá um like e taca o dedo no sininho. Bora dar uma força no canal TJ Mendes de Floripa. Bora lá grudar no bruto então? É logo após a vinheta. Beleza, turminha, o bruto que nós vamos mexer hoje é esse Volvo. Ele é o XC60 2017, o T5. A cliente chegou até a gente através de um vídeo no YouTube com o mesmo barulho. E aí a gente vai tentar identificar aqui e ver se está acontecendo o mesmo problema. Mas eu vou deixar depois mais no final do vídeo esse link do mesma função, beleza? Deixa eu mostrar o barulho aqui, peraí. Ó, então o barulho que ele faz, ó, é esse aqui, ó. Ele faz um barulho bem forte. Aí se eu tirar a tampa do óleo aqui, ó, aí ele diminui o barulho lá, ó, tá? Só abrir um pouquinho a tampa do óleo. Ó, fechei a tampa do óleo, ele volta o barulho. E é um barulho bem forte, parece até ser aqui no alternador. Ele parece até ser o barulho no alternador, na correia, né? Mas não é, na verdade, o que acontece? Aqui atrás tem uma caixa defletora que ele faz o barulho lá, ele faz esse assobio bem forte lá, tá? Então aqui o problema é um defeito nessa parte aqui, ó, tá? Nessa membrana que fica aqui dentro, tá? Nessa caixa defletora. Então nós vamos tirar fora ali e já vamos identificar se realmente tem defeito ali ou não, ok? Mas é um barulho bem forte e a pessoa fica assustada, né? Bom, então aqui para tirar a membrana, a gente destrava aqui, ó, destrava essa parte aqui, vai destravando com bastante cuidado, que é um plástico, né? Ó, uma chave de fenda. E aí quando ela começar a soltar, a gente tira ela fora. Ó, quando ela, ó, só dá o jeitinho aqui, ó, só cuidado que ela tem uma mola que ela pode saltar, tá? A gente tira essa tampa aqui fora, certo? Desencaixando ela, né? E a membrana tá aqui, ó. Ó. Cuidado que ela tem a mola, né? Não vai deixar a mola cair. Aí nós desencaixamos ela aqui, ó, dessa base, tá? E agora vamos verificar, ó, tá aqui o defeito, ó. Onde é que tá rasgado aqui a membrana, tá? Isso geralmente é contaminação do óleo, tá? Então ele rasgou a membrana, ó. E a gente vai substituir essa membrana, tá? Porque toda essa parte aqui, se for trocar todo esse defletor, ele é muito caro, né? Sai um absurdo de caro, que aí troca todo. Então a gente consegue a membrana, a medida dela, deixa eu pegar aqui, peraí. Ó, aqui ela mediu
mais ou menos 52 milímetros, tá? Ó, tá? Então esse é o tamanho dela. Não pode ser maior e nem menor, senão ela não encaixa nessa base aqui, ó, tá? Nessa tampa plástica. Então vamos mandar vir a membrana ali e vamos trocar essa membrana aqui, ok? E depois nós vamos funcionar e ver se parou o barulho. Ela estourou ali, ó, tá? Então esse buraco na membrana é que faz, ó, é que faz esse defeito ali de dar aquele barulho lá, dá um assobio bem forte, né? Então beleza, turminha, então essa aqui é a membrana nova. Deixa eu virar ela aqui, ó. Ela vem assim, certo? E aqui vai encaixar aquela pecinha de cima ali e a mola, né? E aí a gente já vai pôr ela no lugar. Ó, um dos cuidados que a gente tem que ter é se ela realmente vai encaixar bem aqui, ó. Ela tem que encaixar nesse suporte, tá? Ela não pode ficar solta ali. Ó, encaixou, certo? Então agora nós vamos colocar ela no lugar. E agora a gente encaixa aqui com cuidado na tampinha, na parte plástica, né? Ó, ela tem que encaixar bem aqui, ó. Essa aqui é a 22 milímetros, tá? Tem uma que são 52 milímetros, aliás. Tem uma que é 55, a outra é maior, aí não dá, tá? É 52 milímetros. Então essa ali é a velha. Ó, a mola já limpei, já tá no lugar. Agora a gente simplesmente chega com a tampinha. A posição é essa aqui, ó, tá? Ó, nessa posição. Agora a gente vai só encaixar aqui, ó, todas as travinhas ali, ó, beleza? Ó, encaixou todas as travas. Certifica que tá bem preso todas elas, certo? Então agora tá prontinho. Então vamos dar na partida e ver se parou o barulho, né? Ó, já sumiu aquela barulheira toda que tinha, né? Ó, aproximando bem. Ó, tá? Vou abrir a tampa. Ó, se eu abrir a tampa ele vai puxar, ó, normal. Já não dá mais aquele assobio lá, beleza? Essa aqui é a velha que eu mostrei antes, ok? Então tá prontinho esse bruto. Agora eu vou só botar a tampa superior e já finalizar esse bruto e liberar para o cliente e mais um cliente feliz. Então agora está prontinho esse bruto finalizado. Agora é só liberar para o cliente e mais um cliente feliz. Beleza, turminha, então tá finalizado o bruto, já tá prontinho. Agora é só liberar para o cliente e mais um cliente feliz. E agora nós vamos grudar aqui nesta Tiguan. É uma 2021, motor 250 TSI 1.4 turbo. Esse aqui nós vamos mexer na bomba d'água dessa bruta. Aqui ela deu um vazamento na bomba d'água, a gente vai substituí-la, mas eu vou deixar depois. Esse aqui é um outro vídeo que vai para o canal também, beleza? Então bora lá. Beleza, turminha, então finalizei ali o bruto. Era o mesmo problema lá do Volvo V40 e furou aquela membrana, né? Aquele diafragma lá na frente daquela caixa refletora, e aí ele dá a entrada de ar, faz aquele barulho bem forte ali, né? Porque ele a sonância desse barulho fica lá naquela outra caixa que fica atrás, próximo ali do alternador, das correias e tal. Então geralmente o pessoal identifica esse barulho, acha que é lá nas correias, né, algum outro lugar que faz barulho, e na verdade é só a membrana fazendo essa entrada de ar, dando essa entrada de ar, e aí ela fica fazendo esse assobio muito forte lá. Então, como mostrei no vídeo, troquei ela, botei uma nova, consegui a medida certa ali. Essa ali, se não me engano, é com 52 milímetros, o tamanho dela, né, que varia muito de um para outro. Encaixou certinho, montei tudo, funcionou perfeitamente, parou o barulho, entrei com o scanner, apaguei a luzinha da injeção eletrônica, agora ficou tudo certinho, tudo pronto. Agora é só liberar o carro para o cliente e mais um cliente feliz. Galera, espero ter ajudado aí, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram do vídeo, não esquece, se inscreve no canal, dá um like e taca o dedo no sininho. Bora dar uma força no canal PJ Mendes de Floripa. Um abraço e até o próximo vídeo, se Deus quiser.